preciso entender é por que precisamos continuar lutando. Ainda mais quando não vamos vencer. Pergunte a Jones sobre o projeto Quebra-Luke. Ele acha que é confidencial, mas não é. É, até porque ele fala disso pra todo mundo. Falando nisso, que tal tirar todas as informações dele antes que ele aprenda o significado de ultra-secreto?